caminhão que fez a ultrapassagem agora dirige em zigue-zague. O motorista tenta fugir. O caminhão freia bem na frente dele. O carro preto fecha outra pista. O motorista ainda tenta escapar e chega a bater de leve em outro carro da quadrilha. Mas não tem como. Nesse momento, homens armados anunciam um assalto de dentro dos dois carros. O motorista levanta as mãos e se rende, e é obrigado a seguir o carro preto. Repare que pelo teto solar do veículo, um homem armado fica com o motorista na mira, e no meio da serra, indicam para ele entrar numa estradinha. Mas o caminhão é muito grande e o motorista precisa manobrar no meio da pista. Nesse momento, dá para perceber que não passa nenhum carro ou caminhão pela rodovia. O que é estranho, afinal, são mais de 12 mil veículos que circulam por aqui todos os dias. As imagens não mostram, mas a polícia acredita que a quadrilha bloqueou o túnel, parando completamente o trânsito. O caminhão, então, desce pela estrada lateral da rodovia. Essa é uma via de serviço, usada só para manutenção das pistas. A vítima ainda dirige por